Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. Salve, salve rapaziada do canal, mano. Pra você que tá chegando aqui agora e não me conhece, eu sou o Fábio Gameplays. Gravo vídeos aí atualmente de Android pra vocês, tá ligado, rapaziada? Bom, mano, pra você que tá chegando no canal aqui agora, caiu de paraquedas e não é inscrito, já vai aí embaixo nesse botãozinho vermelho, já se inscreve, beleza? Ativa o sininho, mano. Eu quero ver todos vocês aí que tá assistindo esse vídeo que não é inscrito, se inscreve, beleza, rapaziada? Porque isso me ajuda demais. Então eu conto muito com essa ajuda de vocês, fechou? Depois que você se inscreveu e ativou o sininho, não se esquece de deixar bastante like. A meta pra esse vídeo é 1000 likes, fechou? Então eu quero ver todos vocês deixando um like aí pesado. Se você quer ficar por dentro de tudo do canal, me segue lá no Instagram, beleza, rapaziada? Porque o Instagram é a rede social que eu mais fico ativo pra vocês, fechou? Então segue lá pra tá fortalecendo, tá ligado? Lá você vai ficar por dentro de tudo. Assiste os stories lá diário que eu posto. Posto stories todo dia, mano. Então vai lá e segue, beleza? Hoje eu tô aqui, rapaziada, pra trazer os novos jogos aí de 2021, fechou? É um estilo de vídeo diferente, tá ligado, rapaziada? Vou mostrar aí todos os jogos pra vocês. É desse mês aqui de janeiro, tá ligado? Só jogo foda, rapaziada. Só jogo zica, tá ligado? Então, família, se você quiser baixar esses jogos, o link está na descrição, beleza? Aí pelo meu site, fechou? É o melhor site aí de jogos para Android, então já corre pra baixar aí se você quer baixar qualquer jogo. Então bora deixar de papo e bora comentar sobre os jogos, beleza, rapaziada? Bom, família, o primeiro jogo aqui, mano, é o Cyberica, né, mano? Acho que é assim que se fala. E é uma, meio que uma cópia, né, rapaziada? É uma cópia, na verdade, do Cyberpunk, tá ligado, mano? Então, rapaziada, esse jogo tá muito foda de RPG. É, mano, o jogo tá foda demais, tá ligado, rapaziada? Cê é louco, mano, é estilo Cyberpunk mesmo, tem como você montar seu personagem e tal, né, rapaziada? Então, mano, se você quiser baixar ele, o link está na descrição, então corre, rapaziada, pra todos vocês estarem baixando, que esse jogo tá foda, mano, é muito igual Cyberpunk, beleza, rapa? O jogo tá foda demais, os gráficos, a jogabilidade, cê é louco, tá top mesmo, mano. Então, rapaziada, o próximo jogo aí, mano, é o Streamer Moto Bikes, beleza, rapaziada? Que é um jogo de moto aí muito foda, tá ligado? Tem até um personagem aí, mano, que tem vários jogos de motos brasileiras aí, que é o Renato Garcia, né, rapaziada, de mochilinha, tem até no GTA essa skin, é, muitos de vocês sabem, né, mano, o jogo também tá foda, um jogo de moto, lançamento aí 2021, beleza, tá zica, rapaziada, só gráficozão top, tá ligado? Então quero ver aí todos vocês do outro lado da telinha indo baixar, fechou? Que tá muito zica, rapaz. Bom, rapaziada, o nosso próximo jogo aqui é o Combat Magic, beleza? É um jogo de RPG também muito foda, tá ligado, rapaziada? Mano, eu não conheço muito esses jogos de RPG, tá ligado? Mas pelo que dá pra perceber, é um jogo aí, é meio que de luta, né, rapaziada? Muito top RPG aí, que dá pra você ficar lutando e tal, o jogo é da hora, mano. Então pra você que curte esse estilo de jogo aí, mano, o bagulho tá zica, tá, mano, tá foda demais, tá ligado? Então eu quero ver aí todos vocês indo baixar, beleza, rapaziada? Se você tá gostando desses novos jogos aí, mano, regaça o likezão, metralha, tá ligado? Porque é só jogo top, mano. Rapaziada, o nosso último jogo aqui, mano, é o Supercar Simulator, beleza? Um jogo de corrida muito foda, rapaziada. Com gráficos, mano, insano. Insano, rapaziada. Cê é louco, mano. Muitos de vocês aí, eu tô ligado que vai curtir, mano, que é só jogo foda, tá ligado? Mano, dá mais jogo de corrida ainda, né, rapaziada? Jogo da hora de corrida aí, tem como você montar seu carro, né, mano? É tipo meio que o Need for Speed, né, rapaziada? Quem lembra aí do Need for Speed vai estar comentando, tá ligado? É meio que aquele jogo de carro, né, rapaziada? De celular, até esqueci o nome agora, mano, mas é muito foda, tá ligado, rapaziada? Então esse Super Car Simulator tá foda demais, tá com os gráficos insano, e eu quero ver aí todos vocês do outro lado da telinha indo baixar, porque o jogo tá foda. E aí, rapaziada, você gostou aí desses novos jogos aí que eu tô mostrando pra vocês, que saiu, né, mano, de 2021? Cara, comente aqui embaixo, beleza? Porque o seu comentário ajuda bastante, fechou? Eu ainda tô aprendendo a como gravar esse estilo de vídeo, beleza? Então, não fica assustado aí, tá ligado? Então, eu peço desculpas aí também, rapaziada. Vocês acham que eu errei alguma coisa, tá ligado? Porque eu tô aprendendo
ainda, fechou, família? Então, mano, é só jogar um top, tá ligado? Então eu tô indo nessa, é um estilo de vídeo bem rápido, tá ligado? E download na descrição, se você quiser baixar, já corre aí pra baixar, tá ligado? Que é só jogar Suzica, beleza? Então é isso, rapaziada, eu tô indo nessa, um forte abraço, até a próxima e valeu, tamo junto.